A cantora e atriz Marjorie Steano é com certeza uma das namoradinhas do Brasil. A gata surgiu na novela Malhação e desde então ganhou o carinho e a admiração da galera. Em suas redes sociais e em seus ensaios, Marjorie usa e abusa de toda a sua beleza, charme e sensualidade. Confira agora algumas fotos desta gata. Aproveite para já deixar o seu like no vídeo. Você, o que acha de Marjorie Steano? Diz aí nos comentários. E não esquece de se inscrever no canal. Assim você não perde nenhum vídeo novo. Um grande abraço e até mais!